Vamos para mais uma dica rápida aqui, ó. Corolla 2019, barulho nessa direção aqui das correias. O problema tá aqui na bomba d'água, que é essa peça aqui, ó. Vou girar que vocês vão ver o barulho, né? O barulho aí. O barulho nela. Então pegou com esse sintoma de barulho. Só trocar a bomba d'água, o problema resolvido.